Semi. Semi é dar risada e parada. A gente vai fazer uma linguagem bem... Portuguesa. É, história. Então, algumas brincadeirinhas. Eu vou chegar perto, tipo, com a câmera assim... Aí a gente dá um muro. Aí você... Tá. Eu te aí, falo quando... Aí vai tapar... Aí, exemplo, a gente coloca a mão, aí eu vou sumir, ter... aí já... Quando ela tirar, já vai aparecer isso, ela. Isso. Na edição, assim, fazer isso. Segue o fluxo. Vai começar? Mas eu vou fazer o quê? Faz o rap que você vai falar. Ah, tá, verdade, verdade. Reiniciei. Reiniciei. Pode ir. O vai, camisa. Tchau. Foi. Calma, calma, calma. Ainda não? O que vai ser possível? Ah, verdade. It. Vai. Aí. Passinho pra trás. Isso aí, camisa, o raio, pegou, deu uma aquecidinha, ó, a camiseta aqui, bonita. Essas fotos aí. O modelo como eu ajuda, né? É incapaz. Esse aqui tá muito bom. Garoto é bom, viu? Depois que parar no futebol, já pode virar modelo, então. Boa! Aí, ótimo. Eu tô com modelo, você quer dizer isso? Eu não aprendi nada. Tá bravo, querendo tirar foto, uma boa.